E aí, galerinha, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Tá tudo certo? Hoje eu estou aqui para ler junto com vocês alguns poemas do livro novo do Yandé Albuquerque. Talvez a sua jornada agora seja só sobre você. E eu sei que muitas pessoas estão precisando escutar um pouco desses poemas, porque eu estava precisando e eu descobri isso de uma forma muito boa com esse livro. Então, agora eu vou ler junto com vocês alguns dos livros desse autor que eu amo de paixão. Talvez a sua jornada agora seja sobre isso, sobre você ficar com você. Você é sua própria casa, você é capaz de seguir em frente, de assumir os processos, de respeitar o seu próprio tempo e de ter coragem para se aventurar numa jornada sobre você. O caracol representa essa coragem de continuar, independentemente de como seja o seu espaço. Às vezes o processo precisa ser lento para que você não tropece em si mesmo, para que você aprenda a se levantar com mais perdão, respeito e cuidado, para chegar até onde você deseja. Então só vai. E se der medo, vai com medo mesmo, porque você é capaz de fazer coisas incríveis. Você é capaz de sobreviver a dias difíceis. Você é capaz de continuar sorrindo e contando suas histórias, amando e recebendo o amor que você merece. Sobre ter sentido tanta saudade de alguém era a ponto de perceber que na verdade eu estava sentindo falta de mim mesmo. Quero me pedir desculpa por todas as vezes que me culpei quando não era minha culpa. Considere os sinais duvidosos como um não, porque se fosse um sim, você saberia. Nunca se sinta cansado por ter que recomeçar. Recomeçar cansa muito. Eu sei porque eu estou recomeçando todos os dias e muitos dos dias, e a maioria dos dias são difíceis para mim. Eu não tenho forças para recomeçar, mas é o que eu tenho que fazer. Não adianta, eu tô aqui agora e eu preciso recomeçar por mim mesma, sabe? Eu sou a minha própria sorte. Quero lembrar que as feridas se regeneram. E por isso não me maltratar enquanto estiver passando pelos processos da cicatriz. E lembrar que tem coisas que só o tempo cura, mas que às vezes o tempo é generoso com a gente. As coisas mudam quando você entende que a vida não é só estar em relacionamentos amorosos. É buscar equilíbrio, é cuidar de você como ninguém será capaz de cuidar. É se importar com a tua saúde física e estabilidade financeira. E principalmente, terapia. Façam terapia, tá? Eu faço. Se eu não fizesse terapia, eu acho que eu já tinha surtado bem pior do que meus surtos, que eu tenho mesmo. Quando você entender que não precisa fazer esforço para ser amado, você vai reconhecer também que você só precisa permitir que as pessoas te conheçam. O resto é com elas. Quem você é o suficiente. Independentemente de quem não ficou, independentemente das relações que não deram certo, mesmo com todas as tentativas frustradas, mesmo com os erros e as expectativas exageradas, quem você é o suficiente. Existem pessoas que não foram feitas para ficar com a gente. Não importa o quanto você tente, não importa o que você faça. Às vezes é só sobre aceitar. Aceitar que a gente tem que se retirar no meio do caminho e deixar ir. Aceitar que o amor não é um contrato de permanência. Aceitar que pode doer a cada despedida, mas a gente sobrevive. E para sobreviver, a gente precisa aceitar. A gente sempre aprende alguma coisa com aquilo que passou pela gente. Seja uma pessoa, uma relação demorada, um afeto que passou rápido demais. Sempre fica algo marcado na gente. Às vezes uma coisa boa, às vezes uma vivência não tão boa assim. Mas a única certeza que tem é que uma parte da gente se transforma. Algo muda de nível, sentimentos se deslocam, cômodos são realocados, espaços dentro da gente se esvaziam para dar lugar a novas experiências e amores. Relacionamentos tóxicos são difíceis, mas sabe o que é mais difícil? Um relacionamento saudável depois de um tóxico. Gente, eu sou a prova viva disso. É muito estranho. Você se sente muito estranha quando você está num relacionamento saudável, depois de ter saído de um relacionamento tão tóxico, de uma coisa tão opressora, de uma coisa tão ruim, e parece que você que está sendo tóxico porque você estava tão acostumada com aquelas coisas horríveis que quando a pessoa te deixa livre, claro que livre no bom sentido, né? Você fica pensando, meu Deus, será que isso tá certo? Isso é realmente o que eu passo, gente, eu juro pra vocês. E é muito difícil, é muito complicado lidar com isso, muito mesmo. Nada mais me surpreende vindo dos outros. Esse ano mesmo eu tive algumas surpresas na minha vida. E era um ano que eu não deveria ter tantas surpresas assim, depois de tudo que eu passei. E mesmo assim, eu
Eu tive uma surpresa com umas pessoas que eu fiquei assim de cara, sabe? Eu fiquei pensando, meu Deus, como que as pessoas podem ser assim? E elas foram. Isso me dói muito, sabe? Mas eu não posso mudar o que elas são. Eu não posso mudar isso. Tá tudo bem, né? Mesmo não estando bem, mas a gente tem que dizer que tá bem. Tem que confiar que vai estar bem. Eu comecei a aceitar que tudo acontece quando tem que acontecer. Eu estou exatamente no lugar que eu deveria estar. Fechei os ciclos que precisavam ser fechados, fiquei o tempo necessário. Tudo que eu passei e que eu escolhi me fizeram chegar até aqui. Por isso, aceito e sigo em frente. Aceitar e seguir em frente são duas coisas extremamente difíceis, mas extremamente necessárias. Entender que se perder no caminho faz parte do processo para que eu possa continuar uma nova versão de mim. Use o diálogo. Você já tem dados suficientes para dizer o que sente em vez de ficar em silêncio achando que o outro tem a obrigação de entender. Isso aqui é para mim. E quando eu tô com raiva de algo, alguém ou alguma coisa assim, eu fico em silêncio, porque eu fico pensando, as pessoas sabem o que elas fazem, eu não preciso ficar falando. Porque às vezes não, você tem que falar. Porque as pessoas, às vezes, elas sabem o que estão fazendo, mas não se tocam, sabe? Então, assim, é muito difícil. E eu tô tendo que aprender com isso, entendeu? Porque, assim, eu sou esse tipo de pessoa. Se eu fiquei calada é porque eu penso, a pessoa já sabe, eu não preciso ficar falando pra pessoa o que ela tem que fazer, ou o que ela fez ou deixou de fazer de errado. Entendeu? Mas não, a gente tem que falar, a gente tem que se abrir. Por mais que a pessoa fique com raiva depois, não tem problema. O importante é falar. Falar mesmo. Você está exatamente onde deveria estar, vivendo exatamente o que precisa viver. Suportou o que precisava suportar para se transformar. Sentiu o que precisava ser sentido para se reencontrar. Tudo, absolutamente tudo que aconteceu te fez chegar até aqui, e você deveria se orgulhar disso. Às vezes a gente encerra uns ciclos para esses ciclos não encerrarem com a gente. Exatamente isso que aconteceu comigo. É importante tomar cuidado para não machucar o outro, mas ainda mais importante é tomar cuidado para não se permitir ser machucado. Eu falo que esse livro conversou muito comigo, por quê? Porque é exatamente isso, sabe? Eu tenho medo de falar as coisas para as pessoas porque eu tenho medo de magoar. Só que as pessoas não têm medo de me magoarem, sabe? Então elas estão nem aí, se elas estão machucando ou não, elas estão lá falando o que elas têm que falar e fazendo o que elas têm que fazer. E eu já não, eu fico com medo de fazer qualquer coisa e falar qualquer coisa para que as pessoas não se sintam dessa forma. E isso é muito triste, porque aí eu acabo ficando mal e a pessoa não tá nem aí. Então, é isso. A gente tem que permitir, a gente tem que saber dizer não. É uma coisa que eu não sei dizer, mas eu tô aprendendo. Prometo para vocês que eu tô aprendendo. Em respeito a quem você se tornou quando superou, não retorne ao lugar que te feriu. A vida é curta demais para a gente viver o mínimo das coisas. Isso aí. Sou uma pessoa extremamente intensa, então eu gosto de viver muito. Se não for muito, não consigo, sabe? O amor pode significar muito para quem sabe amar e pode não significar nada para quem não sabe sentir. Amar é realmente potente, é forte, é intenso. Mas se você está em uma relação que não te respeita, que não te valoriza e que não te faz se sentir mansidão, o amor não tem significado. Dizem que quando você não tem rancor, você consegue recolocar quem te machucou na tua vida. Para mim, você precisa ter inteligência emocional suficiente para entender que rancor não te faz bem e que você não tem obrigação de manter quem te machucou só para provar que não tem rancor. Antes eu era assim, sabe? Eu não gostava da pessoa porque a pessoa tinha feito mal para mim, e mesmo assim eu ia lá e dava outra face, sabe? Eu queria ser boa, eu queria ser isso. E eu tinha que entender que para eu ser boa, eu não precisava estar lá fazendo, conversando com a pessoa, fingindo que nada nunca aconteceu. Eu posso ser boa no meu canto, sabe? Eu acho que não incomodando, não fazendo nada de ruim para a pessoa, eu já tô fazendo bem para ela. Então, eu tive que aprender isso também. Porque esse rancor, essa coisa assim, a gente só faz mal para nós mesmos, porque quem fez não tá nem aí. A gente tem que saber se perdoar, né? Perdoar e se perdoar. Eu acho que é muito importante para a gente poder conseguir viver uma vida em paz. Eu quero te pedir desculpa por todas as vezes que percebi a tua ferida sangrando e te machuquei ainda mais, quando eu poderia ter te acolhido e entendido que a minha própria companhia era cura para muitas das minhas marcas. É isso. Eu me perdoo. Eu me perdoo. Se mesmo quebrando a cara, você ainda consegue recomeçar e ser amor outras vezes, você é forte pra caramba. Todo mundo fala calma, vai passar. Mas ninguém te conta sobre o quanto vai doer por dentro e por fora de você.
O quão dói se desprender de algo, ressignificar os seus sentimentos e recomeçar para seguir a sua trajetória. Ninguém sabe a dor que é, gente. Ninguém sabe. Essa é a questão. E ninguém nunca vai saber. Porque ninguém nunca vai passar e vai sentir da mesma forma que você. Então, tenha o seu tempo. Talvez eu esteja falando isso para mim mesma. Mas tenha o seu tempo. Se cura. Fique em paz. Vai dar tudo certo no final, pode ter certeza. E não esqueça dos seus sonhos, não esqueça do que você é capaz. Não esqueça de quem você é e aonde você quer chegar. Isso é o mais importante. Então não desista de você. Não desista. Porque quem te ama não quer que você desista. Então é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não deixe de dar o like pra mim, que me ajuda muito na divulgação desse canal. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!